Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de Dois Córregos, interior de São Paulo. Peço licença para falar com você, onde quer que você esteja me vendo. Vamos então ao e-mail de hoje. Dele que diz assim: Olá, André, tudo bom? Tudo ótimo, meu querido. Espero que com você também, viu? Meu nome é Tal, tenho tantos anos, gostaria de pedir um conselho seu, se for possível, claro. Está aqui. Antes de tudo, desculpe pelos erros de português de pontuação. Tudo bem. Eu estava ficando com uma menina e sempre a achei muito saidinha. Sei que, como não éramos namorados, eu não merecia exclusividade. Porém, nesse tempo que ficamos, 3 meses, ela ficou com uns 5 ou 6 caras, e isso são dos que eu sei. Sendo que desses 5 ou 6, dois deles ela ficou quando eu estava no mesmo ambiente que ela. Em uma festa, um numa festa e outro no carnaval desse ano. Quando me mandou o e-mail ainda. Ela sabia que eu estava lá e pelo jeito não ligou. Já eu fiz o contrário. Dei exclusividade para ela desde o começo. Porque é como você falou em um vídeo seu antigo, que o amor é igual uma planta, nasce como uma semente. E eu deixei esse sentimento crescer porque eu via que ela também gostava muito de mim. Mas quando saía por aí, bebia bastante e ficava com outros. Epa, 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 epa. Pera lá. Calma, para tudo agora. Você vê que coisa? Uma frase fora de contexto é um perigo. Principalmente uma frase associada àquilo que nos é conveniente acreditar. Quando eu falo que o amor é como uma semente, não é nessa situação aqui sua, não. Então, não venha jogar nas minhas costas, não. Porque foi um erro então de interpretação, você interpretou do que era conveniente para a situação que você estava vivendo, meu querido. Tá? Sim, eu já falei num vídeo mesmo que o amor é igual uma planta, nasce com uma semente, não é? Só que aí é que tá. Se você estava vendo que não havia condições no terreno, então por que que eu continuei regando? Por que que eu lancei a semente? Às vezes a gente lança a semente acreditando que o terreno é bom. Mas a gente vê que o terreno não é bom. Quer dizer, então, pô, eu lancei a semente no terreno errado. Quer dizer, ah, meu, melhor deixar quieto aí, entendeu? E deixa que essa plantinha, ela vai morrer por si só, né? Porque eu não cuido, ela morre. Eu não cultivo, ela morre. Agora, então, por quê? Porque você estava vendo, você mesmo fala, ué. Quando ela saía por aí, bebia, ficava com outros. Bom, então é nesse terreno que você quer lançar a sua semente? Então, pera lá. Ainda bem que você falou isso. Porque senão parece que eu que estava incentivando você, não é? Porque dei exclusividade para ela, porque é como você falou em um vídeo seu antigo. O amor é igual uma planta, nasce como uma semente. Eu deixei esse sentimento crescer. Ainda bem que você está usando essas palavras, porque senão parece que sou eu que estou incentivando você a fazer as coisas ainda. Eu deixei esse sentimento crescer. Só que você deixou o sentimento crescer, mesmo vendo que o terreno não tinha condições e condições às quais você não era condições nas quais você queria depositar. Você pode até ter jogado. Só que aí quando você percebe que aquele terreno não corresponde, então pera lá, né? Não vou cultivar mais isso não. Que não foi o que você fez. Pelo contrário, ela não te dava exclusividade nenhuma. Ela disse que vocês estavam só ficando, ela ficava com outros na sua frente, não sei o quê, e você continuou cultivando a plantinha. Você continuou cultivando, você jogou a semente, viu as características do terreno, mas continuou o cultivo. Então, depois não venha falar que fui eu, não. É você que quis. Então, é decisão sua. Às vezes a gente entra em determinados enroscos, tá vendo? É porque a gente decide. Nós decidimos. A gente tem consciência do que o terreno tá ali, ó. Não, tô olhando, ó. Tenho consciência.
de como o terreno é. Mas eu quero continuar cultivando essa planta, porque eu já joguei a semente ali e eu vou continuar cultivando. Então, meu querido, às vezes a gente continua cultivando aquela semente que a gente jogou ali, mesmo vendo as características do terreno. Depois, a gente vai ter que sentir o gosto amargo do fruto. Porque o fruto vai vir depois, né? Primeiro é a semente, depois a gente continua cultivando, mesmo sabendo que a terra é muito... o pH, né? É ácida, enfim, essas coisas de terra aí que eu não entendo. Então, quer dizer, o fruto vai ficar uma porcaria depois, um fruto azedo, ácido. Então, mas foi decisão nossa, não foi? Então. Enfim, quando a vi pegando outro cara na segunda vez, eu a xinguei muito. Coisas que, sinceramente, eu não deveria ter falado. Eu deveria ter ficado quieto, simplesmente largar dela. Aí, você tá vendo? Então, você fala uma coisa e age de outro jeito. Fala uma coisa, mas não, ao mesmo tempo não corresponde com aquilo. Deveria ter largado dela. Isso. Tá vendo? Olha como a gente tem os lampejos de lucidez. E a gente não segue esses lampejos de lucidez, né? Deveria ter ficado quieto, deveria ter largado dela. Realmente a xinguei muito, mas muito mesmo. Reconheço meu erro. Mesmo depois disso, continuamos a ficar. Pedi perdão para ela e ela pediu perdão para mim pelo que fez e continuamos juntos. Depois disso, ela mudou muito comigo. Antes ela era muito amorosa e amiga. Por isso deixei esse sentimento crescer. Amorosa, amiga, mesmo ficando com outros. Depois foi ficando seca. Com certeza foi por causa das coisas que eu falei pra ela. Ué, claro, não é? Meu querido, o que ela percebeu? Ela percebeu que você não ia permitir que ela continuasse. Quer dizer, ela tava tendo você como só uma curtição. Pô, a partir do momento que você viu ela ficando com outro, você vai lá, xinga, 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 xinga. Antes ela era amorosa, por quê? Porque ela queria ficar com um denguinho com você assim como ela ficava com os outros. Só que os outros não ficam xingando ela. Os outros não querem exclusividade. Os outros só foram peguetes, só pegaram ela. Que ela também só queria pegar. E de vez em quando fazer a manutenção. Só que você não. Você queria exclusividade. É nessa hora que a gente se posiciona. Diante do que eu quero e diante do que eu vejo como a outra pessoa se posiciona diante daquilo que eu quero, é aí que a gente se decide. É a gente que toma um posicionamento. É a gente que faz os cortes. Por que ela ficou seca? Pô, o cara não vai deixar eu ficar com os meus peguetes? O cara vai ficar aí, vai me xingar? Então, lógico, agora, então não vai dar certo, não. Não vai dar certo, não. Ei, olha lá, ela tomou um posicionamento. Estou dizendo que ela está errada. Ela tomou um posicionamento, não é o que ela quer. Ela se posicionou a partir do que ela quer e do que ela não quer. Ela se posicionou, você não. Ela teve uma postura diante de você. Você não teve uma postura diante dela. Ela não queria coisa séria. E ela teve um posicionamento correspondente àquilo que ela quer para ela. Que é, eu quero ficar de boa, pegando só. E o que eu não quero? Não quero relacionamento sério. Eu, hein? Não quero. Imagina se for pra gente se pegar de vez em quando, sabe, a coisinha colorida. Aí, tudo bem. Aí eu sou amorosa, sou amiguinha com você, é? Sou amorosa, sou amiguinha, a gente se pega. Mas sem compromisso. Aí, é uma questão de interpretação, gente. Não tô aqui condenando a menina, hein? E também não estou condenando você. É erro de interpretação. Acontece. Mas é necessário que a gente tome consciência disso. É necessário que a gente tome consciência disso. Senão a gente só vai dar tanta cabeçada e fica lá querendo cultivar aquela planta que depois vai dar um fruto amargo. Azedo. O problema é que ela não mudou seu jeito, continuou saidinha. Claro, porque é o que ela quer. Dava bola para muitos caras, olhava para outros enquanto estava andando comigo, completa falta de respeito. Não aguentei mais e acabei com isso.
no meu aniversário, ela fez um texto enorme, com palavras tão bonitas. Isso mexeu comigo e muito. Voltamos a nos falar e depois de um tempo a pedi de volta. Ela não aceitou, me disse que não daríamos certo como casal e sim como amigos. Olha lá, ela continua se mantendo naquilo que ela sempre se posicionou. Que não sente mais o mesmo por mim. Ela trata o nosso término como se fosse culpa minha. Bem, tive parte disso, claro, depois do que eu disse para ela. Qualquer uma teria se magoado. O problema é ela não dizer os motivos que me fez falar tudo aquilo. Ela ainda quer ser minha amiga, diz que nos damos muito bem e que não queria perder isso. A minha pergunta é, vale a pena ser amigo dela? Infelizmente, ainda gosto muito dela e, por incrível que pareça, ainda quero de volta. O que devo fazer? Bom, acredito que eu respondi a sua questão, né? Acredito que todas essas questões aqui foram respondidas em toda a análise que eu fiz anteriormente. Agora, meu querido, posicione-se diante disso. A vida é sua, né? Levantei a lebre, levantei as reflexões. Assuma, veja se corresponde com o que de fato acontece aí. E a partir disso, agora ela se posicionou. Eu também preciso me posicionar. Ok? Participe do meu site, www.andremassolini.com.br. É um outro lance, outra pegada, áudios diários. Conheça lá o site, você vai gostar. Gente, participe, inscreva-se. Eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe de todas as sessões que constituem o canal Ponto de Vista aqui no YouTube. Me siga lá nas redes sociais, Facebook, Instagram, tá? Muito obrigado e um forte abraço.